Ninguém faz gol no Benja, meu. Vamos lá, eu quero ver. 3 já, eu quero ver agora. Agora que eu comecei a filmar. 3 gols. Tu é destro? Destro e bate de canhota. Ah. Eu bati de canhota agora. Eu tô treinando minha canhota. Ela era inútil. Não sei. Machucou? Veja, tu tá todo encharcado, meu. Dá uma volta aí pra me ver. Que é isso? Tá, é goleiro de chuva. Fez gol? Ó, chuta e fica dois na barreira. Pra ajudar o goleiro. Não, não vai. Segunda chance, hein? Ele quis dar de trivela. Ele quis dar de trivela ou chaleira. Ó o goleirão, pegou.